Porque é importante entender que esse decreto vai ter um espaço de 15 dias, com medidas que serão adotadas em 15 dias, para que a gente tenha um reflexo nas próximas quinzenas. Então, a suspensão de cultos durante 15 dias nas igrejas, isso é uma medida importante, ou seja, evitar os excessos que nós estamos vendo nos últimos dias. Então, essas medidas serão detalhadas amanhã e nós vamos estabelecer. É isso que as equipes técnicas estão discutindo. Se haverá redução de horário, de qual setor que será impactado pelas medidas. E isso vai ser publicado, evidentemente, amanhã. Eu não posso antecipar agora, até porque a decisão sairá ainda hoje à tarde. O Estado até hoje não voltou de forma presencial na sua totalidade. Nós não autorizamos o retorno porque as condições que nós enfrentamos até agora não nos permitem esse retorno presencial 100%. Você tem alguns órgãos que funcionam, às vezes por agendamento, porque são órgãos que precisam manter algum tipo de atendimento presencial. Entretanto, nós estamos incentivando ainda mais a utilização do home office e vamos assim permanecer em relação ao Estado. Eu já comuniquei em outras oportunidades de que a Prefeitura, por exemplo, está aumentando o número de veículos para o transporte coletivo. Hoje, já no horário pela manhã, de maior movimento, foram 21 novos ônibus na linha. Também será repetido à tarde. A CEMOB vai ter uma reunião logo mais, onde a minha orientação é que lugar de ônibus não é na garagem, mas sim nas ruas, transportando para diminuir a aglomeração, como também temos que adotar medidas complementares. Vamos conversar com os segmentos para ver que haja diferença na liberação de horários dos seus trabalhadores, para que nos ajude também na redução da aglomeração no transporte. Vamos conversar com a construção civil para mudar um pouco o seu horário. Vamos conversar com a prestação de serviço que não tem atendimento público para fazer cada vez mais de forma virtual. Vamos estabelecer um novo posicionamento na Prefeitura de João Pessoa no sentido de reduzir e fazer intercalar o atendimento, mas mantendo o horário por conta das necessidades da Prefeitura que tem de atender a população nos seus funcionamentos. Reunião também com a região, os prefeitos da região metropolitana, para que nós possamos adotar medidas em conjunto. Não adianta João Pessoa agir isoladamente e ou determinados municípios se nós não tivermos a compreensão de toda a gestão pública da região metropolitana para que juntos possamos adotar as melhores ações.